Bom dia, pessoal. Aqui é a Tia Keisa de Jundiaí. Eu sou psicóloga, trabalho com o público de autismo e eu estou muito feliz de estar participando do curso da Maíra. É uma oportunidade única. Oi, pessoal. Meu nome é Luísa. Trabalho como acompanhante terapêutica em Goiânia. Olá, pessoal. Meu nome é Natália, eu sou psicóloga. Oi, pessoal. Meu nome é Ana Carolina, eu sou psicóloga. Sou de Cambará, no interior do Paraná. Oi, pessoal. Meu nome é Cristiano Santana. Sou do Rio de Janeiro, sou professor de jiu-jitsu, trabalho na equipe do Felipe Nilo. Eu sou psicóloga na área do comportamento infantil, atualmente trabalho na África. Também tenho um filho de 6 anos com autismo, um autismo grave, e já conheci muita coisa no Brasil, já percorri várias clínicas muito boas, profissionais muito bons, mas eu realmente... estou muito surpresa com o trabalho da Maíra. E vim fazer esse curso aqui da Maíra com a grande expectativa, né, de estar agregando teoria e prática nesse público tão fantástico que é o público com autismo. E está sendo excelente, está superando a expectativa. E eu estou muito feliz de estar participando do curso da Maíra. É uma oportunidade única para a gente que é da área e quer desenvolver um trabalho de excelência. Superou todas as minhas expectativas. O que eu achei bacana do curso é porque aqui a gente aprende na prática, a gente vai no chão mesmo e a gente tem essa prática com a criança, então isso é maravilhoso. O trabalho da Maíra Gaiato é realmente um trabalho diferenciado, então queria agradecer por essa oportunidade. Viemos aqui fazer o curso da Maíra Gaiato para aperfeiçoar nosso trabalho. Está sendo assim, realmente um diferencial. Onde a gente está tendo a oportunidade de conhecer, né, de perto a prática clínica. Então eu estou aqui assim, me realizando, estou muito feliz, superou todas as expectativas. A Maíra é encantadora, conhecedora do autismo de todos os níveis. E estou muito feliz de ter participado desse evento, desse congresso. E eu queria dizer que a conferência... está sendo muito importante para mim, né, como pediatra. Maíra, excelente, excelente profissional, capacitada e que está trazendo grande contribuição para a minha profissão. Eu estou nesse curso para conseguir mais, assim, adquirir mais conhecimento, pois a Maíra é, assim, uma profissional nota 1000, não tem como explicar. E a equipe dela também é, assim, perfeita. E o modelo de trabalho também é muito bom, vai ser muito enriquecedor para a nossa prática no dia a dia. Então, eu estou gostando muito e está valendo super a pena. E a gente só pode agradecer muito e ter um carinho enorme por essa equipe, que é incansável na busca de orientações cada vez mais para nós, terapeutas, para os pais. Então, assim, o canal da Maíra é um canal, para mim, como referência, tem para poder passar para os pais, né, como informações, orientações, que às vezes a gente não consegue dar conta, e ela consegue nos trazer de uma forma tão boa e tão lúdica e tão interativa para todos esses conhecimentos todos que ela consegue ao longo de tantos anos de estudo e dedicação. Então, Maíra, nosso amor eterno, nossa gratidão eterna, muito obrigada. E quem puder, sempre que possível, siga, né, não só os canais da Maíra, do Autistólogos, mas também consiga vir presencialmente nos cursos, porque nos dá uma visão muito maior daquilo que a gente imagina que sabe. Muito obrigada. Muito obrigada a toda essa equipe que compartilha esse conhecimento com todo amor. Vale muito a pena, pessoal. Um beijo.